Eu amei fazer a equação, foi muito importante para mim. Eu cheguei aqui na casa da Flávia totalmente perdida, sem saber que caminho seguir, achando que eu ia seguir por um caminho, e eu descobri que eu devia continuar seguindo o caminho que eu tô de uma forma diferente. Ela conseguiu clarear tudo isso para mim de uma maneira, foi assim, maravilhoso. Posso dizer que foi uma das melhores experiências da minha vida, de verdade. Até vontade de chorar. E agora é seguir os conselhos e tudo que eu tentei, que eu descobri aqui com ela. Foi assim, muito, muito, muito bom. Eu super recomendo. Só quem viveu é que sabe. Não tem como explicar o que que é. Vem ver, porque assim, eu ouvi alguns depoimentos antes de vir, eu ficava assim, gente, o que esse povo tá falando? Não entendeu nada. Só chegando aqui para ver como é que é na pele com a gente, assim. E a gente se descobre, é muito louco. Umas horas ela falava, eu falava assim, gente, não é que ela tem razão? Muitas coisas, assim, foi muito, muito, muito bom de tirar outras ideias da cabeça que eu tinha, que eu acho que não tem muito a ver comigo. Enfim, só vivendo pra saber. Tem que fazer.